O homem que age mal a si mesmo age mal para com o universo. Marco Aurélio. O homem que não tem um mundo interior é escravo das pequenas mudanças de suas circunstâncias. Epiteto. Não é porque as coisas são difíceis que nós não ousamos. É porque nós não ousamos que as coisas são difíceis. Sêneca. A verdadeira felicidade é desfrutar o presente, sem ansiedade pelo futuro. Sêneca. Ninguém é mais miserável do que aquele que vive com medo do que os outros pensam. Sêneca. Causa de máxima infelicidade é não ser capaz de suportar uma desgraça. Sêneca. Uma coisa é necessária, a solidão do homem interior. Sêneca. A consciência tranquila goza de paz, mas o coração angustiado vive em contínuo tormento. Sêneca. O homem sábio não diz tudo o que pensa, mas pensa tudo o que diz. Aristóteles. Você não se desgasta pelo que acontece, mas pelo que pensa que vai acontecer. Epiteto. A moderação é melhor do que um festim de prazeres. Sêneca. O que não nos mata, nos torna mais fortes. Sêneca. Não procure por coisas fora de si mesmo. O que você procura já está dentro de você. Epiteto. Nenhum homem está livre de dizer tolices. O que é importante é que, quando o faça, ele o faça com naturalidade e sem afetação. Marco Aurélio. Nossa vida é o que nossos pensamentos fazem dela. Marco Aurélio. O maior obstáculo para viver é a expectativa, que depende do amanhã e desperdiça o hoje. Sêneca. Onde quer que vá, lá estará você. Epiteto. Quanto mais sábio alguém é, menos deseja aparentar sábio. Marco Aurélio. Um tolo com dinheiro é um tolo, mas um tolo sem dinheiro é apenas um tolo. Sêneca. O primeiro e maior dever de um homem é usar a razão. Sêneca. A tragédia da vida não é que ela acabe tão cedo, mas que esperamos tanto tempo para começar a vivê-la. Sêneca. Nunca existe um momento em que não sejamos dignos de consideração. O que não está sob seu controle não está sob sua preocupação. Epicteto. A adversidade é a oportunidade de viver de acordo com nossos princípios. Marco Aurélio. Escolha, em vez de ser escolhido. Sêneca. A única segurança verdadeira é a autossuficiência. Sêneca. A força que mais importa é a força de vontade. Sêneca. Não importa o que aconteça, mantenha-se inabalável e não permita que nada o perturbe. Marco Aurélio. A mudança é a lei da vida, e aqueles que olham apenas para o passado ou para o presente estão certamente perdendo o futuro. Marco Aurélio. O que separa a morte e a vida é apenas um sopro, a menor das coisas. Sêneca. A vida é uma série de momentos, e o agora é o mais importante de todos. Marco Aurélio. Lembre-se de que não é quem você é que te preocupa, mas o que você faz. Epicteto. Não é porque as coisas são difíceis que não ousamos. É porque não ousamos que elas são difíceis. Sêneca. A felicidade é alcançada quando você para de se preocupar com as coisas que estão além do poder da sua vontade. Epicteto. Não procure o que é fora de você. Tudo o que você realmente precisa está dentro de você. Marco Aurélio. O homem não é perturbado pelas coisas, mas pelos princípios e pensamentos que ele tem sobre elas. Epicteto. A virtude é o único bem. Tudo o mais é indiferente. Zenão de Sítio. Aprenda a desejar que o que aconteceu, aconteceu, e o que não pode ser mudado, deve ser aceito. Epicteto. A vida é um empréstimo que em qualquer momento pode ser chamado de volta com juros. Sêneca. Não é o que acontece com você, mas como você reage ao que acontece com você que importa. Tu haja sempre como se o futuro estivesse sob seu controle, mesmo que na realidade não esteja. Epicteto. O universo é mudança. Nossa vida é o que nossos pensamentos fazem dela. Marco Aurélio. Não é o que acontece com você, mas como você reage que importa. Epiteto.
O sofrimento é a consequência de desejar que as coisas sejam diferentes do que são. Epiteto. Não é o mundo que perturba as pessoas, mas a sua opinião sobre o mundo. Epiteto. Não é porque as coisas são difíceis que não ousamos, é porque não ousamos que as coisas são difíceis. Sêneca. A alma encontra conforto na moderação. Sêneca. Uma alma educada busca a harmonia e evita o excesso. Sêneca. A riqueza consiste mais em usar bem as coisas do que em possuí-las. Sêneca. O presente é o único tempo que temos em nossas mãos. Sêneca. O homem é perturbado não pelas coisas, mas pelos princípios e julgamentos que ele tem delas. Epiteto. Se você viver de acordo com a natureza, nunca será pobre. Se viver de acordo com a opinião alheia, nunca será rico. Sêneca. A virtude é o único bem. Zenão de Sítio. A maior sabedoria é saber que você não sabe nada. Sócrates. A perda é nada mais do que a mudança da coisa perdida de um lugar para outro. Sêneca. Aquele que não tem um mestre vive o dobro. Sêneca. Não espere que os eventos se desenrolem como você gostaria. Decida desejá-los como eles ocorrem, e você terá uma vida tranquila. Epiteto. O homem sábio é aquele que, com paciência, suporta os eventos da vida. Sêneca. O estoicismo é um modo de vida, não um mero conjunto de teorias. Sêneca. O verdadeiro mestre é aquele que pode ajudá-lo a ver a sabedoria em seus próprios erros. Sêneca. Para encontrar o próprio caminho é preciso perder-se, e para encontrar-se é preciso se perder. Sêneca. Viva a sua vida, não a dos outros. Epiteto. O segredo da mudança é concentrar toda a sua energia não em lutar contra o velho, mas em construir o novo. Sócrates. A virtude é suficiente para a felicidade. Zenão de Sítio. A única coisa que pode nos tornar miseráveis é a ideia de que somos merecedores de algo e não o recebemos. Sêneca. Se alguém pode provar e me mostrar que eu estou errado em pensamento ou ação, ficarei feliz em mudar. Não procuro a verdade como se já a possuísse. Marco Aurélio. O desejo torna tudo caro. Sêneca. A felicidade e a liberdade começam com um claro entendimento de uma coisa. Algumas coisas estão sob nosso controle e outras não. Epiteto. Quando acordar de manhã, tome um momento para refletir sobre o privilégio da respiração, a alegria de estar vivo. Marco Aurélio. O que não depende de mim não é problema meu. Epiteto. A riqueza consiste mais em usar as coisas do que em tê-las. Sêneca. A sabedoria é a única riqueza que os tiranos não podem expropriar. Sêneca. Não é o que acontece com você, mas como você reage que importa. Epiteto. Não viva a se perguntar o que os outros pensam. Marco Aurélio. A maneira mais fácil de vencer o medo da morte é refletir sobre se há alguma coisa a temer na vida. O homem mais poderoso é aquele que é mestre de si mesmo. Sêneca. Se você não escolher uma vida de virtude, uma vida de paixão, escolherá você. Epiteto. Aprenda a ser indiferente ao que não tem importância real. Sêneca. O tempo cura o que a razão não pode curar. Sêneca. A morte não nos assusta. O que nos assusta é a ideia da morte. Epiteto. Não perca o dia em expectativas vazias. Sêneca. A filosofia não consiste em falar com sabedoria quando estamos com os outros, mas em agir com sabedoria quando estamos sozinhos. Sêneca. Aquele que sofre antes de ser necessário sofre mais do que o necessário. Sêneca. Não somos perturbados pelas coisas, mas pela visão que temos delas. Epiteto. A virtude é suficiente para a felicidade. Epicuro. Apegue-se a coisas, não a pessoas. Sêneca. Aprenda a ser grato pelo que você tem, enquanto busca o que você deseja. Sêneca.
A vida é um sonho, e os sonhos são apenas sonhos. Marco Aurélio. Quando você se levanta de manhã, pense que você está indo viver um dia abençoado. Sêneca. O desejo é uma ilusão, um sonho sem substância. Epiteto. A vida é mais fácil quando você remove o desejo e abraça a realidade. Sêneca. O caráter de uma pessoa é determinado por seu autocontrole. Epiteto. A verdadeira educação é a transformação da mente. Sêneca. Nós não somos perturbados pelas coisas, mas pela visão que temos delas. Epiteto. O segredo para progredir é começar. Sêneca. A natureza nunca nos trai. Somos sempre traídos por nossas expectativas. Sêneca. Não é porque as coisas são difíceis que nós não ousamos, é porque não ousamos que elas são difíceis. Sêneca. A vida não é curta, somos nós que a fazemos parecer assim. Sêneca. O que o destino quer que seja, o que não pode ser evitado deve ser aceito. Epiteto. A verdadeira riqueza é ser livre de perturbações. Sêneca. A alma é como um rei. Ela é a primeira a agir e determinar, enquanto o corpo segue. Epiteto. Uma mente em paz é uma mente focada. Sêneca. A vida é curta e a arte é longa. Hipócrates. O que mais importa na vida é a qualidade, não a quantidade. Sêneca. O homem sábio é aquele que pode amar, respeitar e aceitar a si mesmo. Epiteto. O maior bem é uma mente tranquila. Sêneca. A razão não combina com a raiva. Sêneca. O tempo descobre a verdade. Sêneca. A verdadeira liberdade é a capacidade de viver de acordo com os próprios princípios. Epiteto. A maior riqueza é ser generoso com os outros. Sêneca. Nada é bom ou mal, mas o pensamento o faz assim. Sêneca. O sábio sempre possui algo de valor, ele possui a si mesmo. Sêneca. A morte não é o fim, mas o começo da imortalidade. Sêneca. O dinheiro é a coisa mais inútil do mundo. Pode comprar tudo, exceto felicidade. Sêneca. A verdadeira liberdade é viver de acordo com a própria natureza. Zenão de Sítio. O homem é mais capaz do que ele pensa que é. Sêneca. A verdadeira sabedoria consiste em reconhecer a própria ignorância. Sócrates. O homem sábio é aquele que sabe o que é a morte. Sêneca. Que não é útil é inútil. Sêneca. Se você não se contentar com pouco, você não ficará satisfeito com nada. O verdadeiro prazer é ser capaz de controlar a si mesmo. Sêneca. Não espere que os eventos aconteçam como você deseja. Decida desejá-los como eles acontecem e você terá paz. Epiteto. A vida é curta, o artesanato é longo. Hipócrates. Não podemos escolher as circunstâncias, mas podemos escolher nossa resposta a elas. Epiteto. Não permita que a fala apressada e a ação precipitada removam algo de você. Não se apresse, haja com propósito. Marco Aurélio. A ignorância é o mal mais raro. Sêneca. A morte não é o maior dos males. Quando vivemos na ignorância e nas más ações, a morte é a maior das bênçãos. Sêneca. Nossa vida é o que nossos pensamentos fazem dela. Marco Aurélio. A verdadeira riqueza é a riqueza da mente. Sêneca. O maior obstáculo para viver é a expectativa, que depende do amanhã e desperdiça o hoje. Sêneca. Quem está contente com o que tem é rico. Sêneca. A paciência é uma árvore de raízes amargas que produz frutos doces. Sêneca. O segredo da felicidade é encontrar alegria nas coisas comuns da vida. Sêneca. Nenhum homem é mais infeliz do que aquele que nunca enfrentou adversidade, pois ele nunca foi testado. Ele nunca conheceu a força de que é capaz. Sêneca. As palavras dos filósofos são como pedras preciosas, elas são duradouras e sempre valiosas. Sêneca. A riqueza se resume a não ter mais desejos. Epiteto. Todas as coisas têm dois manuais,
Um do fabricante, que nos ensina a usá-las. O outro da natureza, que nos ensina a suportá-las. Sêneca. O homem verdadeiramente livre é aquele que não tem medo de perder sua liberdade. Sêneca. O homem que move montanhas começa carregando pequenas pedras. Sêneca. A maior vingança é não ser como o seu agressor. A felicidade está em contentar-se com o que você tem. Sêneca. Não deixe que o futuro o perturbe. Você chegará lá se estiver vivo. Sêneca. Todas as paixões são, quando examinadas de perto, extravagantes. Marco Aurélio. O conhecimento começa com o medo de Deus. A origem de todas as coisas é o medo. Epiteto. Aquele que não é mestre de si mesmo não é nada. Sêneca. A verdadeira felicidade é viver de acordo com a própria natureza. Zenão de Sítio. A coragem é saber o que não temer. Platão. Tudo o que acontece é sempre o melhor. Sêneca. Para viver uma vida rica, você deve ter riqueza em sua alma. Sêneca. A única riqueza que você terá sempre é o conhecimento. A única pobreza que você sempre terá é a ignorância. Epiteto. Não é o homem que tem muito, mas o homem que anseia por mais que é rico. Sêneca. O primeiro e o mais essencial passo para a sabedoria é a definição das coisas. Sêneca. Você não pode controlar as circunstâncias, mas pode controlar suas escolhas. Epiteto. Não acredite em nada do que você ouve e apenas metade do que você vê. Epiteto. Se você está perturbado por alguma coisa externa, não é essa coisa que o perturba, mas o seu próprio julgamento sobre ela. Epiteto. Tudo o que temos é o presente. O passado é uma lembrança, o futuro é uma incerteza. Marco Aurélio. A raiz de todo sofrimento é a não aceitação do momento presente. Sêneca. A única coisa que você pode controlar é a maneira como você responde às circunstâncias. Epiteto. Não busque que as coisas aconteçam como você deseja, mas deseje que as coisas aconteçam como elas acontecem, e você terá uma vida tranquila. Epiteto. O desejo de ser admirado é o desejo de ser superior. E o que é o superior? Ser superior significa ser superior para outra pessoa. Sêneca. A vida é um jogo que deve ser jogado, mas jogado com um sentido de responsabilidade. Sêneca. Você não pode escapar do sofrimento, mas pode escolher como reagir a ele. Epiteto. A primeira e a melhor vitória é conquistar a si mesmo. Platão. Não precisamos de mais força exterior, precisamos de mais força interior. Sêneca. A virtude é suficiente para a felicidade. Epiteto. A verdadeira riqueza é ter o que você precisa. Sêneca. Todas as coisas devem ser consideradas como efêmeras e inconstantes. Sêneca. O homem que não sabe o que procura, não entende o que encontra. Sêneca. Lembre-se de que toda a nossa vida é composta de momentos. Muitos deles já passaram, por isso não os desperdice preocupando-se com o futuro. Marco Aurélio. O caminho da paz interior é viver de acordo com a própria natureza. Sêneca. O homem sábio não se queixa do que a natureza determinou. Epiteto. O único caminho para a paz é aprender a aceitar o que não pode ser mudado. Sêneca. Para viver de acordo com a natureza é a arte de viver com sabedoria. Zenão de Sítio. A coisa mais difícil no mundo é saber como fazer uma coisa e viver de acordo com isso. Epiteto. O homem livre é aquele que, desejando sempre o que acontece, consegue o que deseja. Epiteto. A harmonia comigo mesmo é a minha melhor companhia. Sêneca. Não se torne escravo das coisas que você possui. Sêneca. A sabedoria é a arte de viver bem. Sêneca. Nada é suficiente para quem o suficiente é pouco. Epicuro. Nada pode nos afetar se não permitirmos. O segredo de controlar o futuro é controlar o presente. Sêneca. A virtude é a única coisa que enriquece. Sêneca.
O caminho da sabedoria é evitar excessos. Sêneca. A verdadeira riqueza é a riqueza da alma. Zenão de Sítio. É parte da cura o desejo de ser curado. Sêneca. Não enriqueça, mas seja feliz com pouco, pois é disso que se compõe a riqueza. Epicuro. Não há nada de nobre em ser melhor do que qualquer outro homem. A verdadeira nobreza está em ser melhor do que o seu antigo eu. Sêneca. A morte não é terrível. O medo da morte é o que é terrível. Epiteto. É melhor sofrer injustiça do que cometê-la. Sócrates. Não existe um caminho para a felicidade é o caminho. Sêneca. O sábio não se exalta quando é elogiado, nem se deprime quando é criticado. Ele permanece equilibrado. Epiteto. Não viva como se a vida fosse uma corrida. Faça cada momento valer a pena. Sêneca. A filosofia é a medicina da alma. Sêneca. Nada acontece para quem não está preparado para tudo. Epiteto. A única educação é a autoeducação. Epiteto. O homem sábio pensa na morte. Sêneca. Viva de acordo com a natureza. Zenão de Sítio. Não espere que os eventos aconteçam como você deseja. Decida desejá-los como eles acontecem, e você terá paz. Epiteto. Aquele que não é um amigo para si mesmo é um inimigo de todos. Sêneca. É melhor sofrer um incômodo do que odiar. Sêneca. Não existe nada de bom nem de mal, mas o pensamento faz isso assim. Marco Aurélio. Seja extremamente frugal com sua simpatia. Sêneca. Quando você acorda de manhã, pense no privilégio precioso de estar vivo. Respirar, pensar, desfrutar e amar. Marco Aurélio. O homem de bem é invulnerável. Sêneca. O que você não controla não é seu. Sêneca. A verdadeira riqueza é a riqueza da alma. Sêneca. A verdadeira felicidade é aceitar a vida como ela vem. Sêneca. A sabedoria é mais prática do que a filosofia, e é uma virtude mais completa. Sêneca. Quando não se controla o que gosta, é gostar que controla. Epiteto. Tudo que acontece, acontece como deve acontecer. Você ficará doente da doença que deve ficar doente. Epiteto. Para se encontrar, a pessoa deve perder a mente. Sêneca. O caminho para a grandeza é ao longo de uma estrada íngreme. Sêneca. Aquele que não conhece a si mesmo é pobre em autodomínio. Epiteto. A virtude é suficiente para a felicidade. Epicuro. A verdadeira felicidade é encontrar alegria em cumprir o seu propósito na vida. Sêneca. O destino guia aqueles que concordam e arrasta aqueles que resistem. Sêneca. O homem é perturbado não pelas coisas, mas pelos princípios e julgamentos que tem delas. Epiteto. A maior riqueza é a riqueza da alma. Sêneca. O amor próprio é o maior de todos os flertes. Sêneca. A natureza nos deu 2 orelhas e uma boca para que possamos ouvir 2 vezes mais do que falamos. Zenão de Sítio. Uma coisa é não conseguir, outra é não tentar. Sêneca. Não é porque as coisas são difíceis que nós não ousamos. É porque nós não ousamos que as coisas são difíceis. Sêneca. A arte de viver é mais parecida com a luta do que com a dança. Marco Aurélio. A vida é o que nossos pensamentos fazem dela. Marco Aurélio. A sabedoria não é mostrar o quanto você sabe, mas reconhecer o quanto você não sabe. Sêneca. Não importa o quão ocupada seja a sua vida, você deve encontrar tempo para ler, ou você perderá a sua mente. Sêneca. A felicidade não é algo pronto. Ela vem das ações que você toma. Sêneca. Aquele que é o senhor de si mesmo é mais livre do que qualquer escravo. Sêneca. Você tem o poder de dominar suas ações, mesmo que não possa controlar o resultado. Sêneca. O segredo da liberdade é coragem. Sêneca. O que temos de aprender a fazer, aprendemos fazendo. Aristóteles. A paciência é a mais sublime das virtudes. Sêneca.
Liberdade é a única riqueza. Sêneca. A sabedoria não é conhecimento, mas ação. Epiteto. O que mais vale não é saber, mas fazer. Sêneca. O homem é o único animal que se envergonha, ou deveria se envergonhar de mostrar prazer. Sêneca. A harmonia com a natureza é a essência da virtude. Zenão de Sítio. Quando você acorda de manhã, lembre-se do que é precioso. Respirar, pensar, desfrutar e amar. Marco Aurélio. Não há águas calmas para quem não sabe remar. Sêneca. A natureza nos ensinou que tudo tem seu tempo. Sêneca. A verdadeira alegria é calma e interior. Sêneca. A virtude é o único bem. Zenão de Sítio. Não desperdice o tempo, pois é a matéria-prima da vida. Sêneca. Nossas ações podem ser um grito silencioso ou uma voz audível para a eternidade. Sêneca. Crie hábitos, não prisões. Sêneca. Quando você está acordado, vigie o que diz. Quando você estiver sonhando, vigie o que faz. Epiteto. A maior sabedoria é a honestidade. Sêneca. Ame a sabedoria e ela o recompensará. Sêneca. Nós sofremos mais na imaginação do que na realidade. Sêneca. As coisas não têm poder para prejudicar ou curar a mente, mas seguir os seus juízos sobre as coisas pode fazer uma pessoa feliz ou triste. Epiteto. Não é porque as coisas são difíceis que nós não ousamos, é porque nós não ousamos que as coisas são difíceis. Sêneca. Lembre-se de que a vida é breve, o artesanato é longo. Hipócrates. A vida é uma série de experiências, cada uma das quais nos torna maiores, mesmo que seja difícil perceber isso. Pois o mundo foi construído para desenvolver o caráter, e devemos aprender que as voltas do mundo muitas vezes levam à volta de uma escada. Epiteto. Você pode dividir cada desafio em partes menores, tornando-o mais fácil de enfrentar. Sêneca. Não vivemos para comer e beber, mas comemos e bebemos para viver. Sócrates. A maior riqueza é a riqueza da alma. Sêneca. Quando você está ofendido com qualquer homem, você perde sua paz de espírito. Epiteto. Você não deve se arrepender do passado, apenas aprenda com ele. Sêneca. Aprenda a ser indiferente ao que não tem importância real. Sêneca. Aprender a viver é aprender a morrer. Sêneca. O que perturba os homens não são as coisas, mas os julgamentos que eles fazem sobre as coisas. Epiteto. Não é o que acontece com você, mas como você reage que importa. Epiteto. A verdadeira felicidade é encontrar a paz. Sêneca. Nada é mais fraco do que o desejo de agradar a todos. Sêneca. A única coisa que você possui é o seu caráter. Sêneca. A virtude não procura recompensa, é uma recompensa em si mesma. Sêneca. Não existe poder maior do que a mente humana. Sêneca. É melhor seguir a razão do que a multidão. Epiteto. O melhor uso da vida é gastá-la em algo que resista à morte. Sêneca. Nada é tão bem-sucedido quanto o sucesso da perseverança. Sêneca. O que controla sua mente, controla sua vida. Sêneca. A verdadeira riqueza é ter tempo para si mesmo. Sêneca. A paz é o bem mais precioso que uma pessoa pode encontrar. Sêneca. A morte é um retorno à natureza. Sêneca. A paciência é a melhor oração. Sêneca. O sábio encontra alegria naquilo que tem, o tolo encontra alegria naquilo que falta. Epiteto. Não lamente pelo que está perdido, célebre pelo que resta. Sêneca. O verdadeiro valor de um homem é determinado por seu caráter, ética e integridade. Sêneca. Quando você está com medo, saiba que você está com medo, e isso é mais do que muitos sabem. Epiteto. O homem sábio vive de acordo com a natureza, não de acordo com a opinião alheia. Sêneca.